Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Lulamper e aqui no canal sempre tem coisa diferente. Essas peças diferenciadas que eu estou sempre preocupada em fazer, né, algo diferente. E se você está aqui pela primeira vez e gosta do que eu faço, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos, não esqueça de ativar o sininho para receber as notificações, tá? E também não esqueça de deixar seu like se você está gostando do vídeo, tá? E deixe também aqui nos comentários. O que que vocês querem ver mais aqui no meu canal? Tá? O que que vocês gostam? Que aí a gente faz, ok? Então vamos lá. Nós vamos fazer hoje esse porta-copos, ok? É uma peça que é feita apenas com retalhos, mas é muito bacana, muito estilosa. Vamos para o molde. É muito simples, tá? Vocês vão cortar 13 por 13 centímetros. É um quadrado. Cortou esse quadrado, aí vocês vão vir dobrar ao meio, dobra novamente ao meio e dobra novamente. Aí vai ficar assim. Vocês vão medir dessa pontinha para cá 5,8 centímetros, ou seja, não chega a 6 centímetros. Aqui, dessa outra pontinha aqui também, daqui para cá, 5,8, tá? E vai usar algo, ou pode ser uma tampinha, né? Um copinho, alguma coisa. Eu uso um gabarito, tá? Que eu compro na Sassarico, né? Inclusive, é bem baratinho. Olha, faz isso aqui. Lembrando que daqui para cá tem que continuar 6 centímetros e meio, que é a metade de 13 centímetros, tá? Então, ó, feito isso, vocês vão fazer o molde para essas pecinhas. Aí vocês vão colocar aqui, ó, no papel e vai riscar em toda a volta. Riscou. Aí vocês vão deixar uma folguinha para a costura e corta. Quando dobra, tem que ficar assim, olha. Tudo certinho, tá? Então, essas pecinhas que são essas aqui, olha. Você vai fazer isso. Corta quatro peças do mesmo tamanho aqui. Depois nós vamos fazer isso aqui. Eu vou juntar essas duas, que são essas aqui, ó. Direito com direito e passar um pezinho de máquina. Essas duas aqui também. Direito com direito e passar um pezinho de máquina. E depois vou juntar para ficar dessa forma. Essa parte aqui, vocês vão cortar 15 por 8 centímetros, tá? Depois a gente acerta o que tiver para acertar, né? A gente vai refilando. Essa parte de trás, vocês vão cortar duas, de 15 por 9 centímetros. E a manta que eu cortei, 15 por 15. Essa manta eu estou usando R1, mas vocês podem usar outro tipo de estruturador. Pode usar feltro, manta R2. Gente, o que vocês tiverem para estruturar, podem usar, tá? Então, agora vamos para a máquina. Aqui também nós vamos passar uma costurinha, deixando aqui três dedinhos, tá? Para desvirar. Começa com retrocesso e termina com retrocesso. Olha, fez isso, é abrir essa costura aqui. Passa ferro, tá? É que eu vou fazer assim, olha. Isso aqui, como é tricoline, né? Que essa parte eu tô usando, então é muito fácil, olha. Tá? Agora, essas aqui nós vamos juntar, como eu falei para vocês.
Agora, olha, juntei essas duas, agora vamos juntar essa parte aqui. Gente, esse tecido aqui que eu estou usando é o algodão cru, tá? É bem baratinho esse tecido. Mas são retalhos, né? Olha, fica assim. Gente, já passei a ferro. Olha, observando que quando vocês passarem a ferro, sabe essas dobrinhas da costura? Vai só para um lado. Vocês não vão abrir a costura, vão colocando assim pro lado, tá? E passa bem a ferro. Agora é fazer isso aqui. Colocar direito com direito. Olha, certinho assim. Passar um pezinho de máquina. Passou esse pezinho de máquina, aí vai pegar a manta. Pega a manta, coloca embaixo. Olha, fez o pezinho de máquina, né? Aí vai passar uma costurinha aqui em cima, rebatendo. E depois vai começar a costurinha daqui, olha. Daqui pra cá, vai e volta com outra costurinha. Vamos fazendo menos de um pezinho de máquina. Costurinha próximo a essa costura aqui, olha. Bem próximo. Pra ficar bonitinho, tá? Foi o que eu fiz aqui, ó. Aqui eu costurei. Bem rente, aqui eu fui fazendo uma costurinha, voltei, sabe? Cada um, entendeu? Fazendo assim, ó. Tá? Então vamos lá. Gente, começa com retrocesso e termina com retrocesso. Aqui, olha, agora, olha, fiz a costura, assim, aí coloca essa parte aqui, ela fica pra cima, tá? Fiz a costura, dobro essa parte aqui, fica pra cima, aqui eu vou rebater já na manta, eu vou colocar aqui, olha. E vou rebater. Aí vou começar a fazer essas costurinhas assim. Por cada pétala, tá? Então vamos lá. Agora vamos passar a costurinha aqui, olha. Uma costurinha, essa aqui eu passei rente, e essa aqui eu vou passar menos de meio centímetro, tá? Vou aqui e volto. Aí vem pra outra pétala. Desce e sobe. Fazer igual em todas. Ficou assim, gente. Gente, deixa aqui seus comentários, né? Que peça vocês gostariam, né, que eu fizesse. Se vocês têm, gostam de fazer peças com retalhos, com roupa usada. O que que vocês querem aproveitar, tá? Então, olha, ficou assim. Agora, é pegar essa parte aqui que eu emendei. Vai colocar o molde. Olha, essa parte aqui, que é o meio, vocês vão centralizar aqui com essa costurinha. Coloca exatamente aqui, olha. Assim. E risca.
fica assim. Agora, esse aqui, olha, é bem importante fazer isso. Olha aqui. Essa parte que tem abertura, vocês vão posicionar assim. Aqui, ó. São detalhes que tem que ser, tem que levar em conta, tá, gente? Pra ficar bem bacana a peça. Agora, vocês vão fazer isso. Essas entradinhas aqui tem que bater com essas aqui. E vai ficar a folguinha para a costura, né? Eu vou começar por aqui, olha. Olha, deixa eu só explicar para vocês. Aqui tá essas entradinhas, né? Então, ela vai ter que bater com essa costura aqui do meio, onde eu faço, onde eu junto as duas peças. É isso aqui. Aí, passo uma costura em toda a volta por cima do risco, bem por cima do risco. Começa com retrocesso e termina com retrocesso. Depois que fez isso, a gente corta, deixando uma meio centímetro só de espaço aqui, né, de folga pra, da costura para fora. E faz as... Coloca aqui, olha. Se não tiver essa tesoura de picotar, façam os piques com a tesoura comum mesmo, tá? E sempre observando que nesses cantinhos aqui, nós vamos ter que dar uns piques aprofundados. Mas tomando cuidado para não cortar a costura. Aí, vou depois feito isso tudo, eu vou desvirar, passar a ferro. E vou fazer esse fechamento aqui com o ponto invisível, tá? Eu vou mostrar para vocês quando eu fizer essa abertura aqui, tá? A gente começa com retrocesso e termina com retrocesso, tá bem direitinho, que é pra ficar bem por cima da marcação. Gente, depois que costurou, agora é refilar, tá? Vamos lá. Aqui, olha, dá esses piques. Faz esses piques aqui, para quando desvirar, ficar bem definida. Ficar bem definido, né, o porta-copos aqui, ó. Agora vamos desvirar. Coloca o dedinho assim, para ir definindo as pétalas, olha.
Agora vamos fazer aqui, ó. Vamos fechar com ponto invisível, tá? Para ficar bem bonitinho. Olha, vai colocar a agulha bem aqui por dentro. Bem aqui, próximo. Bem no meio dessa costura. Puxa. Era para ter passado a ferro, tá, gente? Mas não tô nem passando aqui, vocês passam bem a ferro, tá? Olha, aí a agulha saiu bem aqui, olha. Ladinho. Aí eu vou... Na mesma direção onde saiu essa agulha, eu entro com a agulha novamente. Aqui, ó. Aí nessa direção aqui onde eu entrei com a agulha, eu vou pegando a parte de cima. E assim eu vou continuando, sempre na mesma direção, que é para sair perfeito essa, perfeita essa costura. Olha, chegou aqui, no final da abertura, só é puxar. Olha, gente, como é que fica. Aí faz isso. Entra com a agulha novamente, bem no meio dessa costura que eu fiz. Aí faz isso. Entra novamente e sai aqui em algum lugar. Só para deixar um espaço de linha. Cortou. Pronto. Olha, tá igualzinho esse aqui. Agora eu vou passar bem a ferro. Gente, isso aqui vocês podem fazer de uma outra cor, ou com esse tecido aqui, colocar aqui, sabe, mudar. Eu tô fazendo isso aqui porque é uma peça assim especial, um porta-copos, né, especial, que eu tô fazendo pra minha filha, pra Darel. Então, isso aqui eu vou fazer diferente, eu vou fazer aqui os pontinhos à mão, e aqui eu vou escrever algo, escrever alegria, ou não sei, eu vou ver o que, é que ela quer e vou escrever aqui. Como eu tenho aquela canetinha, né, que consegue molhar e não sai, né, aquela, esqueço o nome daquela canetinha, para tecido, eu vou escrevendo aqui, fazer nesse aqui também. Aí eu mostro para vocês, tá? Gente, olha que porta-copos lindos. Olha que coisa linda. Isso aqui eu fiz na mão com linha para pesponto, tá? Esse aqui com aquela canetinha que é a prova d'água, né? Que é para tecido, que foi essa aqui. Compre qualquer armarinho, tá? Quem não quiser, faz com lápis e faz com pontinho, né? Aquele ponto bem fechadinho. Mas você que não quer fazer isso aqui na mão, faça um pezinho de máquina em toda a volta, tá? Isso aqui não precisa colocar, né? Só se quiser. Então, deixe seus comentários, compartilhe meus vídeos e vamos continuar aqui juntas, né? Juntos. Grande beijo para vocês e até o próximo vídeo.